Olá para todo mundo, welcome, sejam todos muito bem-vindos. Estamos na nossa aula 21.1 que traz aí aborda uma nova situação ainda envolvendo o simple present. Vamos aprender algumas palavras de frequência para usar as frases com simple present. Let's begin. 21.1 e o título da nossa aula é este, com esta pergunta que também vai ser objeto de estudo. Da aula de hoje, certo? Nós, aqui a pergunta é a seguinte: How often does it happen? Com que frequência? How often does it happen? Ou seja, isso acontece alguma situação. Então, a gente vai ver sobre vocabulário relacionado a hábitos saudáveis aí é um plus na aula e também vamos ver esses advérbios de frequência que são palavrinhas muito importantes quando a gente quer falar com que frequência uma situação acontece ou não. Toda a última habilidade, a de hoje, você vai empregar nas interações sociais a variedade e o estilo de língua adequados à situação comunicativa, ao interlocutor e ao gênero do discurso, respeitando os usos das línguas por esse interlocutor e combatendo situações de preconceito linguístico. Também vai fazer uso do inglês como língua de comunicação global, Levando em conta a multiplicidade e variedade de usos, usuários e funções dessa língua no mundo contemporâneo. And let's get started. Vamos começar. Temos aí essa situação de study habits, né? hábitos de estudo. Eu tenho duas questions for you, para você. Primeira. Education is very important in our lives. Are you concerned about your education? E aí? A educação ela é muito importante. Isso aqui dá para traduzir tá bem, bem simples, bem fácil. Nas nossas vidas, todo mundo agree, todo mundo concorda. Are you concerned about your education? Você está, você é preocupado com a sua educação? Você tem essa questão? de se preocupar com a sua education e aí do you like studying você gosta de estudar what study habits do you have quais são os hábitos de estudo que você tem então se eu te faço essa pergunta do you like studying você pode aplicar aquela questão dos short answers que vocês aprenderam já aqui se for afirmativa positive você vai falar yes I do se for negativa, no, I don't. Mas eu tenho certeza que ninguém vai responder no, I don't. Então, só vou relembrar que é esse yes, I do. Para essa questão. Inclusive, até dessa pergunta aqui, what study habits do you have? Aí, no caso aqui, essa pergunta não é, não seria uma, neste caso, não seria uma pergunta de yes or no uh, questions, né? Yes or no questions. Pergunta de sim ou não. Aqui, nesse caso você iria falar, comentar quais são os hábitos que você tem. Essa segunda pergunta, What study habits do you have? Aí você falaria esses hábitos e vamos falar aqui alguns deles. Então a primeira pergunta é: How often do you study with a friend? Com que frequência? Então toda vez que você olhar essa palavra how often, já sabe o que vai significar essa questão do com que frequência. How how, ele é um pronome interrogativo. Daí ele vem para frente. Lembra quando eu falei para vocês que o verbo auxiliar sempre vem na frente dá para fazer perguntas, exceto quando tem um pronome interrogativo. Então, é o caso dessas perguntas que nós vamos fazer durante essa aula. Então, portanto, how how uh, vem na frente do meu auxiliado presente simples e logo em seguida vem o often que é para fazer é, para completar né, a situação todo o significado de com que frequência How often do you study with a friend? Com que frequência você estuda com um amigo? Lembrando que isso aqui eu não traduzo, né? Porque ele é um auxiliar, é um auxiliary verb. That's why it, it doesn't have a translation. Não tem, não tem tradução uh, neste caso in that case. Então temos a situação aqui a situation que é a seguinte I always study with a friend eu sempre estudo com um amigo então quando eu uso essa palavrinha always e perceba também uma coisa importante a posição desta palavra na minha frase ela vem logo depois aqui do meu sujeito meu sujeito que no caso é o eu então temos aí a porcentagem nós vamos fazer uma brincadeira de cada situação que for passando você vai ter esses advérbios aí de frequência, você vai ter a porcentagem de eficácia, é, não seria eficácia exatamente, a porcentagem de, de quanto isso é nesse sentido aqui de estudar, de quanto mais é, quanto mais ele, ele chegar a 100%, né, próximo de 100%, é porque ele é mais eficaz, vou usar essa palavra, para os seus study habits, seus, seus hábitos de estudo. Então, assim, estudar com um amigo faz, faz muito bem, gente, porque você ali pode comentar uma dúvida, às vezes, ah, tá, tem a internet para tirar sua dúvida, mas às vezes uma outra pessoa pode... É, isso. Essa troca de conhecimento entre seu, seu classmate é muito importante, então isso pode ajudar até para quem tem dificuldade de ter ali uma concentração, tem gente que gosta de estudar sozinho, né, porque... Enfim, isso varia, né? Vai de pessoa para pessoa. Então, I always study with a friend. Eu sempre estudo com um amigo. Always é um dos adverbos de frequência de hoje. Always. E ele significa uh, sempre. Sempre, sempre. Por isso que está aqui em 100%. Completed. Está completado aí 100% porque a eficácia dele é muito maior. Certo? Então, é sempre é uma coisa que acontece com muita frequência. É disso que eu tô querendo dizer. Eu não sei nem por que eu comecei a falar dessa questão de eficácia, né? Eu não compete muito. Vamos lá. How often do you ask the teacher for help? Com que frequência você é, você chama o professor, né, para para pedir ajuda, né? Pede, desculpa, pede ajuda do professor. How often do you ask the teacher for help? E aí, temos agora uma frasezinha sobre isso. Alguém vai lá e respondeu. I usually ask the teacher for help. Ou seja, eu, eu, eu usually ainda não falei a tradução. I usually ask the teacher for help. E aí, usually é esse outro meu adverbio de frequência que vai ter essa situação aqui. Não vou mais falar sobre eficácia, tá? Eu acho que não tem nada a ver mesmo essa questão de eficácia, tem a ver com o quê? Que é uma coisa que tem mais frequência ou menos frequência. Agora sim, ficou muito melhor do que essa questão de efic eficácia. Então, sempre always é muito maior. Então, se uma coisa acontece always, sempre, então a frequência dela é muito maior. Usually, já a frequência diminui aí em 70, 75%. Então, 75% então, usually, para quem imaginei mais ou menos, se always é sempre, usually, vem logo depois, com 70, 75%, só pode ser o quê? O meu geralmente, geralmente, né? Eu tenho essa tendência de ask the teacher uh, for help. Então, é pedir ajuda aí do professor, certo? Vamos para a próxima. Com nossa terceira, terceira de verbo de frequência, temos aí a pergunta... How often do you participate in class? Então, com que frequência ou com, é, com que frequência você participa uh, da sua class? O que, que é isso? A sua aula? E aí temos a resposta: I often participate in class. Ou seja, I often participate in class. Perceba de novo aí a questão da posição desse meu adverbo de frequenciar. E aí, often, é, ele vai ter já outra tradução, tá? Ele tá em, em 50%, ou seja, 50% aí da situação. Não é como always, não é como usually, não é como os dois. É, fica aí medalha de bronze, né? O often com 50%. Então, significa muitas vezes, muitas vezes eu participo da, da aula, ou seja, levantando a mão, raising my hand uh, to ask for something about the class, né? para perguntar alguma coisa sobre a aula, ou até também para. Bem, eu ia brincar aqui, mas não, não, não existe a questão de levantar a mão para ao banheiro, se não é participar da aula. Participar vai fazer perguntas, enfim, às vezes até questionar por que não, corrigir se tiver algum erro, afinal de contas, né, todo mundo erra. Often significa muitas vezes. Muito bem? E também frequentemente, você pode falar frequentemente. Uh, e aí temos a próxima. A próxima, how often do you do some research? A uh, Research on the internet. Então, How often do you do some research on the internet? Aí temos a frase: I sometimes do some research on the internet. I sometimes do some research on the internet. O que, que é isso? Sometimes é outro advérbio de frequência que nós estamos vendo hoje. Desta vez diminui um pouco mais. Aí a questão não é de eficácia. Eu não estou falando mais de eficácia a é questão da frequência, certo? Que é o 25%, ou seja, 25% aí de frequência que isso acontece. Perceba também a ligação aí do sujeito com o meu advérbio de frequência, né? Ele fica do lado aí nas frases afirmativas. Estamos falando de frases afirmativas aqui. Então, sometimes é aquele que muitas pessoas usam, né? Claro que muitas pessoas usam, mas o sometimes é aquela assim, ah, sometimes eu faço isso, sometimes sim, sometimes não, sometimes yes, sometimes no, que é o nosso às vezes, às vezes. Então assim, how often do you do some research on the internet? Se for sometimes, então assim, você está indo muito bem, porque você só precisa fazer às vezes. Então, eu mesma faço uma minha research com muita frequência, ou seja, I always do some research on the internet. E aí, o sometimes é bem menos, né? Às vezes. Sometimes yes, sometimes no. Às vezes sim, às vezes não. E vamos para a próxima. How often do you plan a specific times to study? E aí aqui nós temos outra pergunta, perceba que outra vez eu vou falar esse, esse off na frente, junto com o How, obviamente, uh, para perguntar é, com, que, com que frequência algo, algo acontece. Logo em seguida, estrutura todinha aqui de Simple Present, onde me veio o meu verbo auxiliar, porque aqui eu estou perguntando sobre você ou vocês, no caso, estou perguntando para vocês, ainda vou usar o mesmo verbo auxiliar que é o do. E o verbo principal é esse: plan, planeja. Então, que frequência você planeja aí? É um horário específico né, para você estudar. E aí temos por último aqui, não o último, né? Mas desta situação aqui, temos o never, que fiquei com 0%, ou seja, 0%, que é uma coisa que nunca acontece. É o contrário de always. Always está ali e o never está no final. Então, I never plan a specific times to study. Eu nunca planejo, never plan, nunca planejo um tempo específico aí para estudar, o que não é so good, não é muito bom, so good. Então, perceba que o never fica aqui do lado do meu pronome pessoal, certo? Eu não vou falar I plan never, não, I never plan. Então, essa questão de vocês perceberem a a posição desses advérbios de frequência isso é muito importante, viu? Então vamos lá para a próxima. Temos aqui esta pergunta. How often? How often significa com que frequência? Então todo mundo já sabe disso que eu já falei. Com que frequência? Então quer perguntar com que frequência alguma coisa acontece, já sabe que vai usar esta situação aqui essas duas palavrinhas. Usada para perguntarmos sobre a frequência que uma ação, alguma coisa é realizada. Então, how often do you do that? Com que frequência você faz isso? How often do you do some research on the internet? Com que frequência você faz pesquisas na internet? Tudo bem? E aí chegamos nelas as nossas frequency frequency adverbs. Que são os nossos adverbos de frequência, certo? Que são estes e, por enquanto, nós vimos, por enquanto, nós vimos estes, que foram, que são always, são os, dois pontos. Always, usually, often, sometimes, never, certo? Cada um com a sua porcentagem aqui, não é mais eficaz, ainda estou falando sobre isso. Pra você não agirir essa questão de eficácia, mas enfim, com essa questão de frequência. Então, always é muito mais, usually é menos, often bem menos, sometimes menor ainda e never é nunca. Vamos falar agora de health habits, mas não terminamos de falar sobre os advérbios de frequência, tá? Vamos introduzir mais, temos mais alguns ainda. Health habits, os hábitos aí de, de, de saúde, né? E aí, temos algumas perguntas, duas, antes, olha só, healthy daily habits can help you improve your physical and mental well-being, e aí, hábitos diários saudáveis pode ajudar você a melhorar, a improve, o que, o seu bem-estar mental e físico. And this is the question. E essa é a pergunta. Do you have health habits? Você tem hábitos saudáveis? At least one. You gotta have one. Você tem que ter um, né? Pelo menos um. How often do you do them? Com que frequência uh, você faz eles? Qual é a frequência? Então aqui, here we are. Aqui temos algumas situações. Estamos aqui, né? Para ver algumas situações. Vamos lá. Preste atenção nessas two situations. Uh, duas pessoas comendo aí no fast food e outra pessoa só comendo coisas healthy, saudáveis. Temos aqui um tomato, um carrot. Uh, temos o que mais? Eu não consigo entender o que são as outras. Que é um... Uma grape, sei lá. Será? Será que é uva? Não sei. Não importa. Importa que, olha só. Tudo que tá de vermelho aí são essas outras questões de, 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 de frequência questão de frequência. É, de quando uma coisa acontece ou não. Quer dizer, a frequência que essa coisa acontece. Então, a frase: They go to fast food restaurants once a week. They go. É uma frase no presente simples, certo? Não tá vendo do, não tá vendo das, porque não é uma pergunta nem uma negação. Então, eles vão porque são duas pessoas aqui, né? Uma uma mulher, masculino prevalece, então they go to fast food. Eles vão para restaurantes de comida rápida, né, de junk food, once a week. Once a week é uma coisa assim que não é não chega a ser ah, é horrível, né? Não é ruim para manter ali uma vida saudável, porque o Monster Week é apenas uma vez na semana, uma vez na semana a pessoa vai lá e faz, né, dia do lixo, certo? E aqui Phil eats fruits and vegetables twice a day. O Phil, esse carinha aí, ele come frutas e verduras, legumes, sorry, legumes. Aí ah, agora a situação é twice a day. Twice a day aí vai ser o quê? Já um pouco além do once a week. Se once a week é uma vez na semana, uh, twice a day, neste caso, só o twice é um pouco é um, um, uma coisa a mais mas aqui temos a situação dia day que é, é por dia aqui estamos falando de semana então a semana tem sete dias então eles fazem isso só uma vez twice significa duas então duas vezes por dia não por semana por dia twice outra situation Anna eats red meat three times a week Ana eat meat three times a week. Então, on Monday, on Wednesday, on Saturday, ela tem a opção de comer aí a carne vermelha, porque Ana come a carne vermelha três vezes na semana, three times a week, certo? E presta atenção na estrutura do verbo aqui principal, eat onde ele está com aquela flexão da terceira pessoa do singular no simple present. Então faz parte da regra geral onde você acresceu aí, acrescentou no caso o s, o s no verbo. Então o verbo ele é assim, né? O to eat, o verbo comer. Ele foi para lá sem essa questão do to e com a flexão porque eu estou falando de Ana, que é a mesma coisa que she she ela All right, então, a gente tem aqui agora a questão do three times, que são três vezes, e a situação não é por dia, agora é semana, né, na semana, three times a week. Próxima situação, Bia does sports outside school every day. Olha aí, Bia does, does sports outside school every day. Então a Bia, ela pratica, e olha só, antes de falar sobre o advérbio de frequência, presta atenção nesse verbo principal aí, o verbo principal é o does. Então, e não tá aí como aquela questão de auxiliar, de auxiliary verb, ele não tá. Ele está aqui como um verbo principal. E, obviamente, numa frase afirmativa, o que acontece? O verbo sofre essa alteração, porque é a terceira pessoa de singular. Então, acrescentei o ES no fim dele, que ele faz parte da regra lá. De verbos que terminam com S, SH, C, X. É... Aliás, S, SH, CH, X, E O. Agora sim. S, SH, CH, X, e O. Então, terminou com O aqui presentei esse S esse sufixo ao fim desse verbo por isso ficou assim então Bia faz pratica uh, esportes fora outside da escola e a frequência com que ela faz isso é every day não tem coisa melhor quando é uma coisa healthy né é, aliás healthy saudável porque ela faz todo dia every day todo dia her friends Hardly ever do sports. Então, as amigas dela, hardly ever, hardly ever. Aí, se hardly ever já é outra situação. É parecido com nunca, porém não é tão igual ao never. É um pouquinho é, acima do never na questão de frequência. Então, her friends, as amigas dela os amigos dela, enfim, né? Uh, quase nunca, hardly ever, quase nunca praticam esportes, certo? E aqui eu já estou falando de praticar com do, porque uh, apesar de se o do significar fazer, na tradução assim, na primeira tradução seria o verbo fazer, aqui a gente tá falando de esportes, então pode, a gente pode traduzir, adaptar para praticar esportes. Então aqui o do é a mesma coisa que esse does, é a mesma situação, ó, do sports, do sports. Só que eu tô falando dos amigos dela, então amigos dela é mais de uma pessoa, já não é a terceira pessoa do singular. Por isso que o meu véu principal e vem aqui como do e não como das como aqui veio porque eu tô falando da Bia, que é só uma pessoa. Aqui são várias pessoas, os amigos dela, então mais de uma. Hardly ever, ou seja, quase nunca pratico esportes. Other frequency adverbs and expressions. Então, temos algumas expressões e outros adverbos outras de, de frequência. Tem alguns que a gente já viu aqui. Tem um, um que a gente ainda não colocou nenhum dos exemplos. Então, vamos comentar sobre esses três primeiros aqui. Então, once, twice, three times. Então, once, uma vez, twice, duas vezes. Você também tem a opção de falar two times. Para falar de duas vezes. Porém, é muito melhor falar twice, eu acho. Então, para quê? Vai falar two times. Uh, e aí, você também tem a questão do three times. Três vezes, porque nesse caso, né, não tem para onde correr. Certo? E aí, você tem as situações aqui, por dia, por semana, ou no né, um dia, na semana, no ano. Então, vamos supor que você tenha uma situação aí na sua vida... Que aconteça é uma vez por dia. Então, once a day, aí você fala assim, once a day, uma vez por dia, twice a day, duas vezes por dia. Então, pega o ônibus twice a day, duas vezes por dia. I take the bus twice a day, I, I go to school. Uh, Three times a day, claro que é muito mais que três, três vezes. Aí neste caso você vai usar o five. Five times, five times a week, na verdade, não é nem day, né? Quem é que vai três vezes por dia né? na escola, mas tudo bem, baralei aqui. Então, once, twice, three times significa essa questão de uma, duas, três. Aí quando você quer falar quatro, cinco, é só você seguir com os números. Four times, five times, assim por diante. A day por dias, a week, semana, year, ano. Temos o hardly ever. Hardly ever que a gente viu ainda agora, que é o quase nunca. Não chega a ser nunca, mas está quase indo para lá. Então, I é hardly ever eat snacks between meals. Quando é uma coisa assim, como essa frase, que é algo bom, né? Muito bom, porque assim, a pessoa não quase nunca ela come snacks, que são esses lanches, né? Essas coisinhas que a gente come de besteirinha, entre as refeições. E esse é o hardly ever, que é o quase nunca. E o próximo é o quite often. Quite often, que é o seguinte, uh, que aqui está como muitas vezes, também pode ser com bastante frequência. I quite often eat snacks between meals. Ou seja, eu... Muitas vezes, ou eu, com bastante frequência, como lanches entre as refeições. E o nosso everyday, everyday separado, todos os dias, tem que ser separado aqui, tá? I eat snacks between meals every day. Aí, perceba uma situação aqui, que é a questão da posição das coisas. Então, você percebeu aí que o hardly ever, quite often, por exemplo, aqui os dois... Eles estão do lado do pronome pessoal. Já o everyday, ele está lá no final, in the end of the sentence. Ou seja, no final da sentença, bem longe do sujeito, né, que é a posição dele aí. Let's practice, vamos praticar? Olha só, tem um teste aí. É, test your health habits para testar o seu, a sua, os seus hábitos saudáveis. Daí você vai pensar você mesmo aluno sua resposta porque é uma coisa personal é pessoal eu posso responder como se fosse eu posso responder eu né com a minha, com a minha história e você pode responder aí na, na sentado onde, onde é que você estiver ouvindo essa aula vendo essa aula e escolher uma das alternativas e falar junto How often do you do you go to fast food restaurants com que frequência? Tu já sabe, né? Toda vez que eu falar How often, How often vai ser com que frequência, com que frequência, beleza? Do you go to fast food restaurants? Ou seja, com que frequência você vai para os restaurantes aí o fast food? Temos aqui never, certo? Once a month or less. Quando você vê esse once, ou seja, uma vez, uma vez por mês ou less significa menos ou menos? menos que isso, ou seja, nunca. No caso vai ser, né? Se a pessoa não vai uma vez uh, no mês, ela não vai nunca no mês, né? Once a week or more, uma vez por semana ou mais. E aí? How often do you go to fast food restaurants? Se você, eu fosse dizer, eu estaria entre once a month or less, com certeza, sim, uma vez por mês ou menos. Porque eu prefiro pedir comida em casa, então não vou nos restaurantes. Mas ainda assim, marcaria once a month, a month or less. What about you, student? Você, qual você marcaria? Pode falar. Em voz alta, never. Once a month or less. Once a week or more. E a número two. two número two. How often, how often do you eat snacks or sweets be, between meals? Ou seja, com que frequência? Do you eat você come snacks, que são os lanches ou doces entre as refeições between meals? E aí? Never, once a day, twice a day or more often. E aí, você já sabe, agora você tem four options, né? Quatro opções, que são as seguintes: nunca, once a day, né? Uma vez por dia, twice a day, duas vezes por dia, ou more often, ou seja, uma coisa assim que você tenha mais frequência, mais frequentemente você faz. E aí, se eu fosse responder: How often do you do you eat snacks or sweets between meals? Eu diria. Never. Never. Never também já é demais dizer never, mas de todos os que tem aqui. Uh, acho que seria melhor o never porque tem dias que eu nem como né once a day então uma vez por dia então era melhor falar once a day né porque never é muito nunca nunca mesmo então once a day olha aí eu querendo dizer que é never do you come to school on an empty stomach e aí isso aí é, é ruim você vai para escola com o estômago vazio never sometimes often E aí eu espero que never né para todo mundo never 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 certo sometimes a gente já sabe né que é aquela questão do algumas vezes e o often você sabe muito bem que é aquele que segui... Opa sorte significa muitas vezes ou frequentemente beleza? How many hours do you sleep on weeknights? Que são as noites da, da, da semana, né? não é dia de semana. How many hours do you sleep on weeknights? Com que frequência, aliás, quantas horas? Tem, mas não é que não é, mais com que frequência, nem a três nem a quatro. Quantas horas você dorme nas, nas noites de, da, da semana? Less than eight hours, menos que oito horas... 8 to 10 hours, 8 ou 10 horas, que é o ideal, né? De 8, pelo menos. More than 10 hours, mais do que 10 horas. E aí? Se fosse responder, eu diria pra mim less than 8 hours, que não é uma resposta boa. A melhor resposta é essa de número 8. Da do coraçãozinho, que é de 8 a 10 horas. E temos aqui os scores. Ah, mas antes do score, temos mais questions, perguntas. How often do you sport outside school? Então, com que frequência você pratica esporte fora? Outside school, fora da escola, certo? E aí temos as situações: once a week, twice a week, three times a week. Tudo tem a ver com a semana. Once já sabe que é uma vez, twice duas vezes, three três vezes. Se fosse responder, a única que daria isso seria once a week, que não é a boa resposta. Tem um certeza, que todo mundo aí vai dizer three times a week or more, ou mais. Do you eat five pieces of fruit or vegetables a day? Você come pelo menos cinco pedaços aí, né? Cinco frutas ou Sorry, legumes. Eita, ou oh, legumes. Tá demais aqui o. Ou seja, ou oh, legumes por, por, por dia. Do you eat five pieces of fruit or vegetables a day? E aí, se você falar never nunca. Hardly ever é quase nunca. E quite often, você lembra? Aquela questão do ter mais frequência, né? Quite often. Ou seja, com bastante frequência. E o hardly, hardly ever é quase nunca. Aí se fosse eu respondendo, seria uh, quite often, com certeza, quite often. Muito bem. Olha aí seu é score, não vou fazer porque teria que voltar lá tudinho, mas você lembra. Se por acaso você marcou mais esse sinal, vai ser zero point. Mais do X vai ser 1 point, mais o triangle vai ser 2 points, mais do coração, do heart vai ser 3 points. Uh, eu esqueci o nome disso aqui, gente. Detalhe. Between 12 e 15, entre 12 e 15, congratulations, you must be in tip-top shape. Parabéns, você está em, em forma. Between 7 e 11, entre 7 e 11, your score is not too bad. What you can improve? So. Sua potência não é tão ruim, mas você pode melhorar. Between 0 and 6, Entre 0 e 6. Try to change your health habits as soon as you can. Ou seja, tenta, tenta mudar aí os seus hábitos assim que você puder. Seus hábitos de saúde, no caso. Certo? And, olha aí nossas referências. That's it for today, folks, projeção pessoal, see you next class, bye bye!